Pode ficar aí, pode ficar aí. Antes agora é pra pau. Pode ir pra outra, Sonia. Não, pode deixar, ó. Essa é minha base, meu bicho. Tu é doido. Tá bom. Rapaz, que é doida. Ele quer brigar. Tá pegando raiva agora. Tá quente agora. Pega ela, Sônia, taca a sala. Baixa pro celular pra ela, fecha. Ela fica com medo. Pega, pega, Sônia, taca a sala. Ela pega a café com mais ela. Se não dele cair, tu pega. Deixa dele cair. Aquela fica com mais raiva.